Flexness. Não é dos grandão não. Aí, hein? Abriu. Aí você é aqueles pequenos. Aí já pegou, né? Chegar engatado o peixinho aí, ó. É um bom sinal, né, mais? É. Tá, tá pesado, Diego? Tá. Aí, ó. Estamos aqui para aqui. O Diego tá engatado com o peixe aqui. Aí, acho que brotou. Tá. Já tem peixe, mãe. É o mesmo padrão. Caraca, Mike. É bichão, hein, Mike? É. Agora é só segura. Agora tá brigando melhor, né, Diego? Maior, né, mãe? É. Só afasta a vara sempre pra baixo pra não bater no barco. Isso aí. A vara pra lá. Olha, nego. Aí, olha o bonitinho aí. Um tamanho, né, mano? É. Só abre um pouquinho o molinete aí. Aí, segura aí. Marola que fez, né? É, dá lanche. E vai vir mais uma, porque passou mais lanche. Para pra ponta pra lá. Aí abre aí o molinete. Tá dormindo o pacote, ó. Ah, sim. Ó, se quiser filmar aqui tem a telinha aí, tá vendo? Aí, acho que já tá filmando já. Mais um bitela aí, ó. Que não falha, hein, Pacotinho? Aí, Bahia! Meu amigo, Bahia! Falei que ia chegar o seu, ó. Aí, pessoal, quem quiser ver essa live completa aí, ó, vai estar sendo transmitida no YouTube. Valeu! Quando ele, ó, aí você deixa, entendeu? Senão você perde ele. Aí, amarra sempre mais aqui, ó. Opa, Márcio, tem uma piscina, tá show de bola. Até aí, a alavanca. Não puxa mais, tá? Olha ele lá, ele lá. É, isso aí. Olha ele lá. O que é aquilo lá? Aí deixa a ponta da vara lá, é o bonito. A vara, a ponta da vara fica aqui. Ponta da vara na ponta do barco lá, ó. Ó, segura aqui que eu passo. Opa, Rodrigo, não faz. Pela lateral, mano. Sai daqui, ó. Olha como é rápido.
puxa pela ali. Isso aí. Complicado.